Começamos fazendo uma breve revisão, porque já tem um tempo que a gente parou essa aula, né? Então a gente olhou lá e eu mostrei que a execução de uma consulta tem vários passos. Análise léxica, sintática, depois, quer dizer, você pega a consulta, né? Desmonta ela, depois tem um careta que faz a otimização dessa consulta, que é o que a gente vai estudar hoje. Tem a geração do código, que na verdade foi o que a gente estudou na última aula sobre esse assunto, não é? Que é quando você vai pegar os pedaços da sua consulta e você vai transformar em código que executa aquela consulta. E aí tem como isso é processado no banco de dados. Tá, então a nossa ênfase é a otimização de consulta. Só que a gente começou, aqui eu mostrei que as consultas são declarativas e isso vai ajudar a gente a fazer a otimização, a gente vai ver. Eu mostrei que a consulta é decomposta em blocos. Aí a gente começou a ver na parte mais de baixo, as operações. Quer dizer, na hora que eu tenho uma consulta, que eu gerei lá, decompus ela, compilei, isso vai gerar um código e a gente vai vendo os códigos das operações. A gente falou sobre ordenação externa, né? Então eu mostrei que o merge sort é uma forma de se fazer ordenação externa, tá? Eu queria só dar uma repassada rápida, porque eu vi que como eu não fui claro nas contas, eu fiquei com medo de alguém ficar confuso quando a gente fez aquela conta sobre essa ordenação externa na última aula. Então eu queria dar uma repassada nessa parte, tá? Então o ponto de partida foi que a gente tinha 13 blocos de disco. Na verdade a minha falha na aula passada é que essa figura ela não está tão boa, né? Porque dá a impressão que só são 7 blocos, né? Porque cada retângulo parece um bloco, mas não é bem assim. Na verdade eu me inspirei na ilustração do livro, mas ela não está muito boa, né? Então imagina que cada retângulo desse são 2 blocos, tá? Se o 5 estivesse inteiro num bloco, o 9 num outro bloco, então a gente na verdade tem 13 blocos e não 7, certo? Tudo bem? Essa foi uma das coisas que ficou meio confusa na última aula, né? E a gente tem 3 blocos de memória, 2 de entrada e 1 de saída. Então o que eu mostrei é que a primeira coisa que eu faço é que eu posso ler 2 blocos na memória, ordená-los internamente usando qualquer algoritmo que eu queira. Pode ser um quick sort, por exemplo, ou pode ser até um merge sort em memória, e eu gravo esses blocos, né? Então eu na verdade vou pegar a parte interna do bloco e vou ordenar, certo? Porque isso vai me ajudar depois a fazer o merge, tá? Então isso vai me dar BD vezes 2 transferências, certo? Porque eu li 13 blocos, gravei 13 blocos. Aí depois eu vou ler aos pares, né? Aí não sei se vocês lembram, eu consigo só fazer aos pares porque eu só tenho 3 blocos. Então eu uso 2 de entrada e 1 de saída, certo? Então eu faço 2 por vez. Eu vou ler aos pares e vou gravando a saída. Então eu reduzo pela metade o número de unidades que eu vou usar para fazer a ordenação agora, né? Porque eu fui fazendo 4x4, né? Porque, assim, peguei esses dois junto com esses dois aqui que já estavam ordenados. Aí ficaram 4x4 agora. E no próximo passo eu fiz a mesma coisa, novamente eu reduzi pela metade, até que eu cheguei numa única saída, tá certo? Aí a conta que a gente fez, então, BD eu estou chamando blocos em disco e BM blocos em memória. Sendo que eu disse que os blocos de entrada, blocos de memória de entrada vão ser sempre todos os blocos que eu tenho menos um. Porque eu sempre uso um bloco para saída e a gente discutiu isso aqui. Eu só preciso de um bloco sempre. Porque na hora que o bloco enche, eu gravo ele e libero. Tá? Então aí a gente fez a conta, né? No passo 0 eu tinha 26 transferências, porque são 2 vezes 20, vezes 13, né? E cada passo de merge
eu também tenho 26 transferências, tá? Bom, aí a gente fez uma conta, essa conta tinha ficado confusa, inclusive porque aqui eu tinha que ter corrigido, isso não é 8, isso é 7, né? O teto disso é 7, tá? Deixa eu fazer o seguinte, eu já faço uma edição aqui mesmo. Então isso aqui, eu já vou publicar essa nova versão, tá? Esse teto aqui é 7. 13 por 2 dá um teto de 7. Isso é quantas rodadas eu faço, né? Então vai ser o número de blocos de disco dividido pelo bloco, o número de blocos de memória de entrada, né, que eu tenho. Então, se eu tenho 7 rodadas, quantos níveis eu vou alcançar? Vai ser o log de rodadas na base 2 mais 1. Então aqui vai ser log de 7, na verdade. Opa. Vai ser log de 7 na base 2 mais 1. O número vai dar o mesmo, tá certo? O resultado vai dar o mesmo, na verdade. Então a gente vai ter 4 níveis de árvore, né? Então essa é a forma como eu calculo o custo a depender do bloco de, o número de blocos de memória que eu tenho, certo? E aí, como é que eu posso otimizar? Aí eu mostrei que se eu tiver mais blocos de memória, né? Deixa eu salvar essa nova versão. Vou botar aqui. Aí eu vou publicar isso no SAC, você me lembra? Se eu não publicar, você me manda um e-mail lembrando, tá? Eu vou publicar essa errata, os slides com a errata, tá? Então se eu tiver 5 blocos de memória, a gente fez a conta e eu mostrei que eu posso fazer em menos passos, não é? Porque eu vou conseguir consolidar mais blocos, então eu consigo fazer menos passos. Se você botar naquela conta, você vai ver que vai dar certo, né? Então aqui, deixa eu ver se a conta está certa. Está certa, né? Não, dá mais aqui. Está certo. Hã? Ah, não, está certo, está certo. Dá 4. E aí, isso vai me dar 2 rodadas. Não são 2, né? Ah, não. Tá, é log na base 4. É log na base 4 porque eu tenho 4 blocos de memória. Então vão dar 2 rodadas, tá certo? Quer dizer, quanto mais, isso é pra gente fazer a conclusão de quanto mais memória a gente tem, menos rodadas a gente faz, mais rápido é o processo, tá? Bom, aí a gente falou da seleção. Aí eu mostrei pra vocês um exemplo lá de quando a gente, dos algoritmos que a gente tem para cada caso. Se eu tenho chave primária, se eu tenho outra chave, menor, maior e várias outras opções. Tá. Quais são os algoritmos que a gente pode usar e as soluções para cada caso. E aí a gente viu o caso da seleção disjuntiva e da solução da seleção conjuntiva, tá? E aí eu mostrei olhando os índices, né? Tem uma coisa que eu acho que eu não mostrei para vocês. Deixa eu ver, eu mostrei o join, né? A gente viu os joins alinhados, projeção. Não. Tem uma coisa que eu não mostrei na seleção disjuntiva e conjuntiva, que eu vou mostrar agora, tá? É uma coisa que faltou aqui. Certo? Tem uma coisa interessante que se eu faço uma seleção com AND, tá? E eu tenho um índice para cada elemento do AND, tá? Então isso eu acho que eu não comentei, presta atenção. Então eu tenho um AND e para cada parte da, a primeira condição, porque eu tenho duas condições para meter um AND, não é isso? Imagine que para atender a primeira condição eu tenho um índice, para atender a segunda condição eu tenho um índice, tá certo? Se essa seleção for, na verdade, tanto a conjuntiva quanto a disjuntiva, né? Mas qual é a grande, principalmente a conjuntiva,
Qual é a grande sacada? Qual é a grande coisa interessante? Que se eu tiver um índice para cada parte, eu poderia otimizar a consulta. Que coisa vocês conseguem imaginar? Tem aquela história da seletividade que eu comentei, mas isso é um assunto que a gente já viu. Mas tem uma coisa que eu não comentei na aula passada. Digamos que eu tenho um índice para a primeira e um índice para a segunda. Tá certo? Tá. Como vocês acham que eu posso tentar otimizar o processo da seleção? Então a história nesse caso funciona assim, ó. Deixa eu ver se eu já tenho um slide pronto disso, que eu até já colo. Ah não, aqui eu não vou ter não. Então eu vou fazer aqui no... Não vai o paper. Então eu vou mostrar para vocês a situação. O que acontece é... Vocês se lembram como é a estrutura de um índice? Eu tenho um índice e aí depois eu tenho... Eu tenho um índice e aí depois eu tenho... QMC 536 2015 2. Ah, vamos botar a data de hoje. 2015 10 20. É isso? Então olha só. Eu não sei se vocês lembram como é que funciona a estrutura de um índice, mas o índice ele tem sempre, né? Ele tem sempre assim, ele é um par aqui, né? Que vai ter sempre as chaves e a posição no arquivo aonde aquela chave está, ou aquele conjunto de chaves está. Vocês lembram disso, né? Então o índice tem dois pedaços. Tá. E aí depois tem as estruturas, B-tree, hashing, etc. Tá? Mas eu estou dizendo para vocês que eu tenho dois índices. Tá? Um, então eu tenho uma seleção que a gente vai chamar de uma seleção com AND, que é uma seleção conjuntiva com AND, tá? E eu tenho dois índices. O que vai acontecer é que para cada chave ou conjunto de chaves eu vou ter uma posição associada, concorda? Por exemplo, aqui tem esse aqui, está a posição 3. Legal, vocês estão vendo que minha 3, aqui 8, aqui 12, aqui 5, aqui 9. Mas o que que foi? Não parece um 9? Não. Mas ele vai mexendo, né? Eu desenho certo, né? Não desenho certo? Ele que vai mexendo, né? 9. Eu devia evitar o 9, tá? Tá, eu vou evitar o 9. Olha o 1. Peraí, isso é culpa dele, hein? Aí vamos dizer que o lado de cá também tem um índice, tá certo? Aqui tem o 12, aqui tem o 18, aqui tem o 5, o 10, certo? O 11 e o 1, tá? Bom, aí o que que acontece? Quando eu faço a seleção, tá? No primeiro índice, eu achei, tá? O 3... o 12, o 5 e o 9. Tá? Eu achei esse. Bom, ficou bem confuso, né? Vou fazer assim, ó. O 3 e esses caras aqui. Então esses 3, esses 4 caras foi quem eu selecionei, né? Qual é a grande sacada que eu posso fazer aqui que otimizaria a minha consulta? Vocês concordam que do lado de cá, a primeira coisa é que eu poderia só consultar esses caras, né? É aquela história do mais seletivo, tá certo? Mas às vezes quando tem um índice, eu tenho um cenário um pouco diferente, tá certo? Porque na verdade esse cara daqui da direita, ele não está ordenado pelas posições dos registros, concorda? Ele tá uma B-tree ou alguma outra coisa, certo? Tá. Então, às vezes, o que acontece é que eu simplesmente aplico a condição da segunda parte no segundo índice, certo?
e acha uns caras aqui no segundo índice, tá? Por exemplo, certo? Vou achar uns caras aqui no segundo índice que eu vou selecionar. Tá. E aí o que, que vocês acham que eu faria para chegar no resultado final? Exatamente, uma interseção das posições, né? Eu não preciso, e o bacana aqui, e é por isso que às vezes eu vou para essa estratégia, é que eu não preciso ir para o arquivo, certo? Eu simplesmente sei que tem 12 aqui, tem 12 aqui, ótimo, certo? Tem 5 aqui, tem 5 aqui, beleza. O resto eu descarto, eu não preciso ir para aqui. Como o índice geralmente é bem menor e ele cabe todo na memória, em muitos casos vai valer a pena. Você traz os dois índices para a memória, você faz a seleção dos dois e aí você faz uma interseção e você tem um resultado sem precisar acessar o arquivo. Tá certo? Então isso é uma possibilidade também de você fazer otimização. Tá? Essa solução eu não tinha mostrado na aula passada, mas é uma solução. Sykes, anota aí para eu acrescentar essa imagem também lá nos slides. Aí você passou aqui as duas propriedades ali. Porque você se lembra que um dos pressupostos quando você vai fazer um algoritmo é que você vai ver, será que eu tenho índice? Será que eu não tenho índice? Será que é um índice primário? Se é agrupamento? Então o banco de dados, antes de fazer qualquer coisa, ele vai dar uma olhada e vai tentar ver o que, que ele tem, né? É claro que você tem que sempre lembrar que isso é uma heurística. Ah, e se ele chutar pelo caminho do índice e não for o melhor caminho? Pode não ser. Uma heurística. Ele vai, por exemplo, ele vai ter que fazer uma conta aproximada. Quanto custa carregar os índices para a memória e fazer essa interseção versus, por exemplo, selecionar o primeiro, pegar os registros do primeiro e ir no segundo. Por exemplo, se o primeiro for chave primária, né, não vai valer a pena essa estratégia de fazer a interseção, tá? Porque no primeiro eu só vou tirar um. Né? Então, aí o banco de dados vai saber, não, o primeiro é a chave primária, ah, tá bom, então eu só vou pegar aquele registro no segundo, aí eu vou pela seletividade, concorda? Aí eu vou pegar aquele registro no segundo e aquele registro eu vejo se atende a segunda condição ou não. Então não tem a resposta, tem heurísticas e a depender do cenário você tem que tomar, o banco de dados vai ter que tomar uma decisão. Eu sei que se for uma chave primária só vai ter um registro de volta. Se eu estiver falando de igualdade, tá? Não é maior nem menor, né? Igualdade. Eu sei que só vai ter um registro, concorda? Então não vale a pena. Você precisa carregar a dupla para você ter lá na cabeça todas as chaves primárias que atendem a sua propriedade. É porque vamos lá. Vamos supor que eu tenho dois índices, dois arquivos, né? Duas tabelas, certo? Bom. Aí o que acontece? Eu vou lá e sei assim, olha. A primeira eu vou ter que fazer a seleção, concorda? Eu escolhi a primeira como a mais seletiva, tá? Essa eu vou ter que pegar e saber quem é que atende, tudo bem? A decisão é o que eu faço com a segunda. Então tem duas decisões possíveis. Eu vou pegar aquele subconjunto que eu selecionei, ler os registros do segundo, tá? E ver se ele atende a segunda condição. Mas aí eu tenho que ler o registro. Eu não posso ir pelo índice, porque o índice ele não está ordenado pelas minhas posições de arquivo. Então não tem como eu fazer esse método. Então eu tenho que ir lá no arquivo, ler registro por registro e ver se ele atende a segunda condição. Aí eu pego a mais seletiva, por quê? Porque nessa segunda parte eu vou ser mais seletivo, eu vou pegar menos gente. Tá? Mesmo que eu não tivesse índice no primeiro, vale a pena fazer assim, tá? Porque a segunda vai ser menos gente. Agora, o que eu estou dizendo é, se na hora que eu peguei o primeiro, certo? Esse cara não for muito seletivo, chave secundária lá, sei lá, voltar 10 mil registros, né, se, seletivo, tá? Se eu usar essa estratégia, eu vou ter que ler 10 mil registros do banco de dados para ver se atende a segunda condição. Aí eu posso dizer assim, ah não, mas eu tenho um segundo índice, então vale mais a pena eu carregar o índice inteiro, aplicar a seleção independente nesse segundo índice, da segunda condição, e aí fazer uma interseção, vai ser mais rápido. Não, eu só não tinha entendido o que o senhor falou de chave primária. É porque a chave primária, se for uma igualdade, a gente sabe que a seletividade que ele vai tirar só um registro, a gente já sabe disso. Tá?
E aí não tem nada menor do que um registro. Até o índice certamente não é menor do que um registro. Então é muito melhor eu chegar lá, ler aquele registro e ver se ele atende a segunda condição, do que ler o segundo índice inteiro. Então eu estou dando um exemplo que o Banco de Dados já vai saber que ele não precisa ler os dois índices, que ele vai fazer o processo de ir lá, pegar o registro e selecionar. Mas eu cheguei no extremo, que é um cara. Mas às vezes eu sei que a seletividade é muito alta, que vem três, talvez valha a pena. Depende do tamanho do índice, depende de um monte de coisa. Então, o banco de dados vai ter lá uns dados, geralmente ele aguarda uns dados estatísticos para fazer umas heurísticas para tentar decidir o que é melhor. Tá. Hoje em dia, não sei se eu estou com o artigo aqui, mas se eu tiver eu abro mais tarde para vocês verem. Hoje em dia, essa ciência de otimização está extremamente sofisticada. O que a gente estuda aqui em sala é um subconjunto das truzilhões de coisas que os bancos de dados fazem para extrair o camarada. Muitas delas a gente nem sabe o que é, porque o cara não publica, porque é a vantagem competitiva daquele banco de dados, certo? Então tem uns artigos, tem um que eu, se der eu mostro, que o cara fez um negócio que fica monitorando o que o banco de dados está tentando fazer para tentar descobrir quais são as otimizações, etc. Mas é só vocês saberem assim, os algoritmos são extremamente sofisticados hoje, tem vários passos, vários testes, várias reuniões, vários dados intermediários que ele guarda para tentar chegar nos melhores resultados. E, além disso, tem casos de grandes clientes que a Oracle, por exemplo, que é uma empresa, ela é contratada para mexer no algoritmo do banco para otimizar para aquele cara. Certo? Porque, sei lá, às vezes tem o Walmart. O Walmart tem quinquilhões de consultas, mas é um caso bem específico de um treco lá que ele precisa fazer que é diferente de todo mundo. Aí o cara paga a hora vai lá, pega o banco, acontece isso, e otimiza para atender aquele caso. Então essa é uma arte assim, a gente viu as genéricas, as regras gerais, tá? Mas os bancos hoje em dia fazem muito mais, eles fazem muito mais. Tá? Assim. Tá. Tudo bem? Então foi só uma repassada, certo? A gente falou, lembra de seletividade, que a gente pega o mais seletivo, depois o menos seletivo. Tá? A gente fez esse exercício. Aí eu falei, esse exercício aqui. Então, considere, esse exercício a gente não resolveu, né? A gente fez na aula passada, tá? Deixa eu ver se eu tenho aqui o slide com os resultados já, que eu já abro ele. Não tem. Mas beleza. Então vamos responder aqui mesmo. Considere a execução de uma consulta envolvendo uma seleção em um atributo que possui um índice. Tá? O atributo possui um índice. É sempre mais eficiente usar o índice do atributo no processamento? O que vocês responderam? O que vocês responderam para isso aí? Não. Qual é o contra-exemplo? Porque a gente pode falar o não com o contra-exemplo, né? Chave primária, o que tem? Pode ser usado em quê? Entendi. Pode ser usado melhor do que o índice que você selecionou. Não, mas se tem uma chave primária, tem um índice. É mais ou menos. Se você quiser fazer uma seleção, você tem máximo, você vai percorrer as duas maneiras. Ah, sim. Essa é uma boa, é um bom caso. É Gabriel, não é isso? Isso. Esse é um caso bom que eu não tinha pensado aqui, mas é verdade. Se você for fazer o máximo, por exemplo, você teria que percorrer tudo. Bom, é. Depende se o máximo for exatamente da coisa que você está procurando, e se aquilo estiver ordenado, talvez seja mais eficiente. Mas um caso clássico é se você tiver um índice hash e o cara usar o maior ou o menor. Tá? Porque o índice hash ainda é espaço. Então ele vai gerar um processamento todo errado, porque você não vai conseguir fazer, né? Então, se você está usando menor ou maior e você tem um índice hash, é melhor você ir direto no arquivo e fazer sequencialmente, não usar um índice. Então, nem sempre vale a pena você usar um índice. É só, depende do problema, se o índice vai melhorar ou não no teu caso. Tá? A gente falou do join, né? Aí eu mostrei todos os casos do join. E aí eu tinha esse exercício, né, que eu disse para fazer em casa, não sei se alguém fez. Enfim.
A gente pode fazer hoje como começo da aula, né? O que, é que vocês acham? Deixa eu dar uma repassada nos blocos lá e a gente faz esse exercício. Vamos começar por ele, vai. Que aí vocês relembram isso aqui. Eu não sei se vocês lembram, mas eu tinha feito... Quando tem um join, você tem que comparar tupla com tupla. Lembra essa brincadeira? E aí eu mostrei para vocês o pior caso, que é esse, né? Porque eu falei para vocês que do jeito que está aí, eu estou desconsiderando completamente os blocos, né? E aí eu vou ler, né? Eu tenho ni vezes nj pares de tuplas, né? Eu não sei se lembram o que, que é n. N é o número de tuplas mesmo, né? Nti e tj. E se eu considerar bi vezes BJ, bi e bj, eu vou ler bi mais bj vezes ni blocos de disco. Então isso é absurdo. O número de leituras com esse algoritmo é inaceitável. Lembram disso? Todo mundo lembra? Aí a gente solucionou. A gente primeiro falou, se todos os blocos estiverem na memória, a gente viu que o número de transferência seria BI mais BJ, não é isso? Porque basicamente é trazer os blocos para a memória e fazer o join, tá? Lembrando que a gente está considerando sempre que o tempo que você vai gastar fazendo coisas em memória é irrisório. É claro que, tá? Mas eu não vou entrar nesse assunto, porque aí seria... Eu teria que colocar muita coisa nova no curso, mas em banco de dados de memória tudo isso está mudando. Banco de dados de memória é tudo na memória. Então está mudando tudo, certo? Está criando uma nova ciência, né? Porque a gente para de fazer essas contas porque agora está tudo na memória, certo? E tem bancos de dados que são completamente na memória. Então, você compra um banco, eu acho que o SAP HANA. Ele é assim, ele é todo na memória. Boa. E tá, aí tinha aquela história que se você tivesse que escolher um bloco, né? BI ou BJ, certo? Para ficar na memória, qual você escolheria? Se você conseguisse botar um arquivo todo na memória, né? Aí a gente chegou à conclusão que a gente escolheria os que está no loop mais interno, não é isso? BJ? Porque aí, se a gente botasse ele todo na memória, eu só leria uma vez para botar na memória, e aí eu teria BI mais BJ, que é o equivalente àquele lá de cima. Mostrando, inclusive, que eu não precisaria ter memória para botar os dois arquivos inteiros. Se eu tiver memória para colocar um deles, já tá bom, né? Porque aí eu vou ter o mesmo número de transferências, tá certo? Tudo bem? Estão lembrados disso? Tá. Aí eu mostrei para vocês que... Se eu não tiver memória suficiente para fazer isso, eu posso ainda usar uma estratégia em que eu faço force por bloco, não é? Isso vai fazer com que eu leia um bloco de BI, leia um bloco de BJ, né? E aí faça um for em memória para fazer o match de todos os que estão em BI com todos os que estão em BJ, certo? Tá? E aí adiciona o resultado. Então esses dois for internos aqui, TI e TJ, já estão considerando as tuplas do bloco BI na memória, certo? Está na memória, então o match interno. Então eu faço match de bloco com bloco, ao invés de fazer match de uma tupla com bloco, uma tupla, né? Então isso reduz a minha conta para BI mais BJ vezes BI leituras, certo? Então isso reduz bastante a minha conta nesse processo. Tudo bem? Relembraram? Vamos fazer o exercício agora. Então, podem fazer. Deixa eu dar uma pausa aqui. Vamos retomar. A gente falou sobre junções. Eu disse que tinham junções. Eu acho que essa parte eu passei meio rápida, né? Na verdade, é porque eu mostrei que o algoritmo faz match de um por um. Mas quando você faz junção, você pode melhorar essa junção. Uma delas é quando você tem índice, certo? Você pode explorar os índices, né, para poder achar o cara de um lado que casa com o cara do outro. Você pode fazer esse tipo de coisa se os dois dados tiverem índice, certo? Você pode fazer junção merge, que eu não vou mostrar os detalhes, mas ele é uma mistura de merge sort com junção, assim, ele aproveita o algoritmo de você ir fazendo. Dividir e conquistar,
mas é uma possibilidade, e você tem junção hash. Junção hash, você calcula o código hash de cada elemento, de cada lado, e aí fica mais fácil você achar quem bate com quem pelo match do código hash, né? Então, a projeção a gente viu também, né? E eu mostrei que o único desafio o desafio da projeção qual é? Se você está recortando campos, como é que você garante que os campos são únicos? Certo? Porque às vezes quando você corta, você tem duplicidade e aí você tem que ordenar ou usar hashing para tirar os que estão duplicados se o cara botar o distinct, por exemplo, no select. Tá certo? Tem uma coisa que eu vou mostrar mais para frente para vocês, que é quando a projeção é uma operação muito utilizada. Então tem muitos casos de bancos, por exemplo, de análise, que é o OLAP, que você está sempre recortando essa coluna, você faz muito isso, você fica recortando coluna, tá? Então é muito caro você pegar o registro inteiro e cortar um pedaço, é muito caro, certo? Então existe um banco de dados chamado banco de dados de coluna, que ele é organizado totalmente diferente. Ao invés de eu guardar uma tupla depois da outra, eu guardo todos os dados de uma coluna, de todos os registros, depois todos os dados da coluna do outro, de todos os registros. Então eu guardo os dados por coluna, certo? É uma banco de dados de coluna. Isso é muito usado para análise de dados. Porque na hora que eu quero analisar a coluna X, eu tenho toda a coluna X já lá, concentrada em blocos, eu leio ela e analiso. Então, mas isso a gente vai ver com mais detalhes quando falar de análise. Agora a gente vai para uma segunda etapa do processo. Essa segunda etapa, ela está considerando que eu quero agora otimizar a construção da consulta SQL que o cara fez. Então o cara foi lá, escreveu alguma coisa, e eu quero tornar essa coisa mais eficiente. Mas eu não estou mais cuidando dos algoritmos de baixo. Estou imaginando que os algoritmos de baixo estão na sua melhor condição, e eu quero agora reorganizar minha consulta em cima, para tentar fazer da melhor forma possível, tá? Isso é uma das coisas que as pessoas não sabem muito. Elas acham que o banco vai lá e faz do jeito que está escrito, né? Por isso que tem gente que diz assim: ah, André, se você botar o join no where e não no join, vai ficar mais eficiente. Não. Os bancos de dados hoje em dia, eles são inteligentes o suficiente para conseguir fazer as otimizações básicas e mais algumas que a gente vai ver aqui. Para você entender como a otimização é feita, a gente usa um modelo de árvore. Certo? Os bancos de dados constroem uma árvore chamada árvore de consulta. Então, para você entender como a árvore funciona, você tem que pegar o SQL e pensar na correspondente em álgebra. Tá? Como seria o correspondente em álgebra da sua consulta SQL? Por exemplo, aquela consulta ali, select code nome from pessoa, ano de filiação igual a 1990. O que, que eu tenho? Eu tenho a tabela pessoa, não é isso? Aí eu faço uma seleção do ano de 1990, concorda? E aí depois eu faço uma projeção código-nome. Isso corresponde àquele select. Todo mundo está de acordo? Tá. Aí a gente faz uma árvore. A árvore sempre funciona assim. A folha da árvore é sempre a tabela, onde tudo começa. Certo? É sempre a tabela. Então é sempre o core mais interno da expressão em álgebra, que também vai ter que ser sempre uma tabela. É o que está mais dentro dos parênteses. Tá certo? Vai ser a sua folha. E cada operação fora vai virar um nó da árvore, tá? De tal maneira que você pode imaginar um pipeline saindo daqui, né? Então você pegou, imagina que todos os dados de pessoa estão aqui, aí você subiu no pipeline e só se filtrou quem é de 1990. Aí você subiu no pipeline e projetou somente o nome. Então é como se os dados fossem trafegando de baixo para cima, sendo filtrados, selecionados, até que um bocadinho deles chegam lá no final. Tudo bem? Bom, mas isso aí está parecendo uma tripa e não uma árvore, né? Está parecendo uma lista, uma fila, sei lá, não uma árvore, né? Mas é porque tem o join que a gente vai ver. E quando tiver o join, a gente vai juntar dois ramos e vai produzir um. E ele vai ter cara de árvore mesmo, tá? Então... A gente, na verdade, essa árvore, ela é uma combinação de operações usando o que a gente chama de pipeline. Como é que funciona um pipeline? Então, a consulta, ou seja, cada nó da nossa árvore, tá, vai se transformar em operações.
Então eu tenho uma operação para o nó 1, para o nó 2, para o nó 3, que ela não vai ter nenhuma operação. Tá certo? Por exemplo, qual vai ser a operação desse cara? Peraí. Mais de baixo. Vai ser pegar os dados da tabela pessoa e trazer para a memória. Todo, né? Qual vai ser a operação desse cara? Vai ser se eu filtrar só quem tem ano de filiação de 90. E as operações são aquelas que a gente acabou de estudar. É por isso que eu começo por elas, né? Aquelas que a gente estudou agora há pouco, né? Que são as operações de baixo, tá? Então, você imagina que é como se cada operação produzisse um resultado temporário. Eu fiz a primeira, gera um resultado temporário, aí a segunda pega esse resultado, faz a parte dela, vai gerar outro resultado e assim por diante, tá? Mas, uma alternativa, que no fundo é o que todos os bancos de dados usam, é evitar esses resultados temporários. Porque cada resultado temporário significa que você grava um treco no disco, lê um treco do disco. É um negócio custoso. Então, a gente usa a pipeline, certo? O que é o pipeline? Eu não faço uma operação inteira do começo até o fim e espero ela terminar para fazer a próxima. Não. Certo? Na medida que eu vou produzindo um resultado, a outra já vai pegando e já vai fazendo a dela também e aí vai. Então, o pipeline, ele é assim, ó. Eu produzi um negócio, já entrego para o próximo. O Linux tem isso quando você usa aquele pipe no Linux, sabe? Aquela barra vertical. Você escreve um negócio, usa um pipe, outro negócio. Então, a cada operador do Linux já vai entregando para o próximo e o próximo já vai saracoteando para o próximo e assim vai. Esse é o pipeline. Então, ninguém espera ninguém terminar. Certo? Ninguém. Tá? Então, conforme a saída é produzida, você gera a entrada da operação subsequente. Vocês estudaram Java, vocês devem ter estudado os writers lá, né? Então o writer Java funciona assim, você joga um negócio, ele vai quebrando, vai modificando, já vai jogando para o próximo e assim vai fazendo. Esse é o pipeline. Então, por exemplo, vamos lá, pipeline. Eu tenho esse cara aqui de baixo, significaria ler essa tabela toda. Na medida que ele vai lendo a tabela, ele já vai entregando para o próximo, tá? E o próximo já vai pegando quem é 1990. E já vai entregando para o próximo. Que já vai pegar essas colunas e vai gerar o resultado. Tá? Então sempre a folha vai ser a relação de entrada. E o fluxo é sempre de baixo para cima. Sempre. Tá? Gente, isso que eu estou falando parece bem óbvio. Mas toda vez na prova tem gente que se atrapalha para desenhar essa árvorezinha. É um desenho de uma árvore, gente. Certo? Então, quando eu faço questão de árvore, fica aparecendo o exame do Detran. Vocês já fizeram o exame do Detran? Vocês fizeram o negócio da árvore? Não é lenda, não. O meu teve da árvore. Hã? Não lembro? Ah, o meu teve da árvore. É que você tem que desenhar o chão. É que não é aquele negócio, né? Eu tenho que desenhar uma árvore, desenhar uma árvore lá qualquer. Aí quando eu vi o cara do meu lado estava fazendo um cesame. Assim, com as folhas, com o negócio, e o balanço. Eu falei, meu Deus. Desenhei uma pessoa. Aí eu, aquele esquema que você espera, bolinha, tracinho. O cara do lado não. Pô, eu acho que é por isso que o cara do lado passou direto de primeira. A minha não. A minha mulher do Detran me chamou. E aí vocês fizeram isso? Eu acho que não sei. O meu foi na Bahia, né? Chama um por um na sala, né? É meio tenso o negócio. Chama um por um, você senta na frente do psicólogo. O psicólogo olhou pra mim, olhou pro papel, olhou pra mim. Aí falou, você é professor, né? Aí eu disse, sou. Ah, então tá bom, tá aprovado. Aí eu não entendi se é porque eu não passei no psicoteste. Mas sendo professor, ela disse, bom, deve ter alguma coisa que esse cara faz direito. E aí ele me aprovou, ou foi só um comentário ocasional. O fato é que foi assim. Bom, mas é assim, é só pra você lembrar da árvore, tá? Não precisa desenhar uma árvore muito florida, mas tem que desenhar assim, de baixo pra cima. Bom, aí vem as heurísticas, tá certo? O que são as heurísticas? As heurísticas são as seguintes. A gente vai pegar a consulta e transforma numa árvore. Mas depois que eu produzir essa árvore, eu ainda consigo melhorar essa árvore, certo? Mas a melhoria é baseada em heurísticas. Lembrando que é uma heurística, né? Uma heurística é tipo um chute que eu faço, que na maioria dos casos a experiência mostra que melhora o resultado. Mas eu não tenho como provar isso formalmente e também nem sempre melhora, às vezes dá errado. Certo? Então a gente vai pegar um exemplo e vai usar esse exemplo para transformar numa árvore e a partir da árvore a gente vai aplicando as heurísticas, certo? A gente vai começar com essa brincadeira aí. Select livro.título. A gente vai, então, são três tabelas
Quer dizer, a projeção minha é título. Eu só estou projetando título, certo? Eu estou pegando três tabelas: livro, pertence e categoria, certo? Então, categoria.nome vai ser poesia. Então, eu estou filtrando poesia. Livro.isbn vai ser igual a pertence.isbn. Então, isso é um join. Não é? Estou fazendo um join entre o livro e o pertence. E eu estou fazendo um join entre o pertence e categoria. Então, vocês imaginam que entre livro e categoria tem uma relação de N para N. Deixa eu ver se eu tenho o desenho das tabelas aqui. Não, não tenho. Eu poderia ter trazido. Mas entre livro e categoria tem uma relação de N para N. Não é? E a tabela pertence à tabela intermediária que eu uso para fazer a ligação entre os dois. É por isso que eu tive que fazer dois joins. Não é? Um de livro com pertence e um de pertence com categoria. Tá? Tá claro isso? Todo mundo entendeu? E além disso, eu filtro os livros cujo ano é maior do que 96, certo? Bom, então a gente vai fazer aqui um passo a passo e vai vendo como a gente vai otimizando a consulta. Tá, primeiro eu vou fazer da pior forma, vamos imaginar, tá certo? Então, vocês imaginam o seguinte, eu tenho o livro e tenho o pertence, e tenho um produto cartesiano aqui dos dois, certo? Tá? Tem um produto cartesiano. E aí depois eu vou pegar o resultado desse produto cartesiano entre livro e pertence, vou fazer um outro produto cartesiano com categoria. Certo? Tá? Pior forma, calma lá, a gente vai melhorar isso, calma. Pior forma. Mas você concorda que funciona, né? Eu faço produto cartesiano de tudo com tudo. Aí eu tenho um tabelaço cruzando tudo com tudo. Giant table. Certo? E aí nesse giant table eu aplico a minha seleção. Pá! Eu olho todo mundo, só quem atende essa mega condição passa para frente. Quem não atende não passa, certo? E aí depois eu aplico uma projeção e acabou. Tudo bem? Bom. Bom, aí agora a gente vai começar a pegar essa consulta e vai começar a aplicar as operações, as heurísticas, para torná-la mais eficiente. Certo? Então, operações de seleção conjuntivas podem se converter em cascatas de seleção. Certo? Então, conjuntiva seria o AND, não é isso? Então, se eu tenho uma coisa, AND e outra, eu posso fazer o quê? Eu posso fazer... uma cascata. Eu posso colocar uma condição, a saída dessa condição gera outra condição, eu vou quebrar ela em condições menores. Daqui a pouco a gente vai ver por quê. A operação de seleção, ela é comutativa, né? Então você consegue na árvore trocá-las, né? A ordem, né? Que o resultado vai ser o mesmo, tá? Comutação de seleção com projeção, certo? Então você pode comutar seleção com projeção, você pode comutar. Contanto que o resultado da projeção tenha todos os atributos que a seleção precisa. Porque, note, tem uma projeção e tem uma seleção. Eu posso trocar a ordem, fazer a projeção e a seleção? Posso, mas se a projeção elimina o atributo que a seleção usa, aí não dá. Certo? É só nesse caso que você não consegue comutar. Mas qualquer outro caso você vai comutar. Tudo bem? A seleção, injunção ou produto cartesiano são comutativas se os atributos da seleção são apenas de apenas uma das relações, tá certo? Então é o seguinte, se eu tenho uma seleção e essa seleção, porque um join usa geralmente duas relações, não é isso? Estou fazendo um join de duas relações, tudo bem? Se a seleção usa os atributos de só uma delas, tá? Eu consigo comutar ela com o join ou com o produto cartesiano, normalmente, porque não vai ter... Certo? Agora, se ela usar os atributos das duas, ela vai ter que estar depois do join, né? Porque ela usa os atributos das duas. E aí não dá para comutar, porque... Né? Operações de união e interseção são comutativas. Tá? Se eu tiver operação de união e interseção, eu posso comutar, mas a diferença não é comutativa. Sir, oi? Em relação ao 4 ali, mas você não chega a fazer o produto cartesiano inteiro... E aí depois aplica a seleção, certo? Não, a gente vai melhorar isso. Sim.
É porque aqui, na verdade, a gente está olhando, aqui a gente não está fazendo otimização ainda, eu estou olhando as propriedades que essa álgebra tem na árvore, né? Que propriedades ela tem, certo? Ah, tá. É como se fossem propriedades matemáticas, elas são comutativas. Aí depois a gente vai ter as heurísticas explorando essas propriedades, eu não cheguei nas heurísticas ainda. Então isso aqui é só assim, porque isso na verdade foi produto de pesquisas de muitos pesquisadores durante muitos anos de como você otimiza a consulta. Mas para otimizar, o cara tinha que provar formalmente que a consulta otimizada era equivalente à consulta original. E aí todas essas propriedades surgiram a partir daí. Os caras foram provando formalmente, não. Se eu fizer assim, continua sendo o mesmo resultado. Se eu fizer assim, continua sendo. Porque tem que ser, né? Você não pode otimizar e o resultado é diferente. Então, por enquanto, aqui é só assim. Foram as propriedades que eles foram encontrando que eles sabem que dá para fazer. Tá? A seleção é comutativa com operações de conjunto. Certo? Agora, pensem em comutativa na árvore. Eu posso trocar na árvore. O que significa assim, ó. Se eu tenho uma seleção de uma operação AB, entenda o arroba ali, como se fosse uma operação qualquer de conjunto. União, interseção, diferença. Qualquer operação de conjunto, tá certo? A unida B ou A inter B. Então, se eu tenho uma seleção de A unida B ou uma seleção de A inter B, vai equivaler a seleção de A unida à seleção de B. Ou seleção de A inter seleção de B, certo? Eu posso, no fundo, comutar na árvore. Desse jeito. Né? Bom, agora que eu sei quais são as operações que eu posso aplicar, a gente vai às heurísticas, tá? E a gente vai ver que as heurísticas, elas vão usar aquelas propriedades que a gente já viu, que vão manter o mesmo resultado, tá? Então, a primeira heurística é, você vai quebrar as operações de seleção conjuntivas, que é o que você pode fazer, porque isso foi provado em 1. Por que que eu vou quebrar? Porque isso vai me dar maior liberdade, vou mostrar, para otimizar a consulta, tá? Então, geralmente, quebro tudo numa coisa só. Aí depois eu vou pegar as operações de seleção e vou mover em direção às folhas, certo? Tá? Eu vou tentar descer as operações de seleção o máximo. Tá? Por que isso? Eu acho que isso é óbvio para todo mundo, não é? Por que que... Hã? Seleção menor. É, porque seleção só... eu estou filtrando, né? Então isso vai me dar menos dados para as outras etapas, certo? Joins, outras coisas. Então a tendência é eu tentar jogar a seleção mais para baixo possível, certo? Se eu tiver só uma tabela, o ideal é que a seleção esteja logo acima da tabela que ela seleciona, tá certo? Se eu tiver duas, o ideal é que ela esteja acima da junção logo. Aconteceu a junção, eu taco lá o select, certo? Então eu desço o máximo possível na árvore, certo? Tá. Então, aí, aquela árvore que a gente tinha visto antes, né? Aquela árvore inicial, ela agora ficaria desse jeito. Veja o que eu fiz. Tem uma operação de livro cujo ano é maior do que 1996. Eu joguei para logo depois do livro, tá vendo? Primeiro eu quebrei ela em várias, porque ela era toda conjuntiva, era tudo end, né? Aí depois que eu quebrei ela em várias, eu peguei o maior do que 1996 e joguei logo para cima da tabela livro. Que aí a saída aqui já vai ser só a galera que é maior do que 1996. Certo? Inclusive tem várias otimizações. Se tiver índice, o banco não precisa nem ler a tabela toda, ela só vai ler o que elas que atendem o índice e tal, né? A mesma coisa eu fiz aqui, ó. Eu trouxe essa condição para cima da tabela, tá? Agora, as outras duas, que são as condições do join, elas não podem ficar perto da tabela. Ela tem que ficar logo acima do produto cartesiano, tá? Como está mostrando aí, certo? Então, as operações de... Agora, outras regras, porque eu vou mostrar mais regras, mais heurísticas. As operações de junção e produto cartesiano são comutativas. Tá? As operações de junção, produto cartesiano, união e interseção são associativas. Tá? Então, quais são as heurísticas que eu vou aplicar agora? A primeira heurística é, já que as junções e produtos cartesianos são comutativos, tá? Eu posso trocar eles, eu vou pegar as operações de seleção que são mais restritivas e vou executar primeiro, antes das que são menos restritivas, tá certo? Então veja só o que eu fiz. Eu não sei se vocês lembram, mas livro estava aqui,
né? E fazia o join com pertence, para depois fazer o join com categoria. Só que eu sei de antemão que o nome da categoria, por exemplo, é único, tá? Ou pode ser uma chave primária, tá? Bom, se eu sei que ele é único, que não é uma chave primária, a seletividade é 1. É 1, quer dizer, não é 1, né? Mas é 1 sobre N, né? Então, é a máxima seletividade. Como é a máxima seletividade, vai ser a primeira coisa que eu vou querer fazer. Mas para isso, eu tenho que inverter os joins aqui. Como eles são comutativos, eu posso inverter os joins. Tá certo? Então, primeiro eu faço esse join aqui, ou esse produto cartesiano, vamos dizer, depois eu faço com esse. Tá? Aí eu já fiz esse cara, um cara que é mais seletivo, e o segundo join agora vai ter bem menos dados, tá? Porque ele é mais seletivo. Tá? Então, aqui eu só tive um cara para fazer join com esse, né? E provavelmente eu vou ter um cara para fazer join com aquele lá, que era diferente do caso anterior. Todo mundo entendeu o que eu fiz aí? Qual que era a outra alternativa? A outra alternativa, eu vou mostrar, era assim, ó. Eu primeiro pegava os livros cujo ano era maior do que 96, que aí é um monte de livro, e aí eu ia ter que fazer o join toda essa galera com pertence. Certo? Vamos dizer, são 1.000 livros, 10.000 livros com pertence. Aí depois eu ia pegar esses 10.000 livros que eu tinha que fazer o join aqui e ainda fazer um join com esse cara aqui que era um só. Tá certo? Bom, do jeito que eu mudei, eu comutei. Então agora eu primeiro joguei categoria com pertence. Certo? Como esse cara só é um cara com esse aqui, vai ser só um, certo? Supondo, uma seletividade maior. E aí depois eu vou ter só um cara para fazer o join com esse cara aqui. Tá? Então, o que eu faço é, eu inverto as seleções, porque eles são comutativos, a propriedade existe, para que quem é mais seletivo aconteça primeiro do que quem é menos seletivo. É sempre assim. Ele é mais seletivo, é 1 sobre ele. É. Ele sobre ele seria maior que 1 sobre ele. Hã? Não, é que a história é aquela história que não fui eu que inventei o termo, lembra? Falei isso na aula passada. Então, o número menor é mais seletivo do que o número maior. E não fui eu que inventei, desculpa, mas é assim. É estranho, é o inverso do que você pensa. Tá. Porque na verdade é assim, o número não é chamado... É difícil de explicar isso, mas é isso. Quanto menor o índice, quanto menor o resultado da conta, maior a seletividade. Certo? Ok? Dúvidas aqui? Todo mundo entendeu essa brincadeira? Por que eu fiz isso? Bom, essa aqui é uma que vocês já estavam esperando, né? Um produto cartesiano mais uma seleção pode se converter em junção, né? Então, converte os produtos cartesianos, a heurística é converte os produtos cartesianos mais seleção e junções, tá certo? Então, obviamente, onde vocês tinham lá produto cartesiano mais junção, mais seleção, a gente criou junções, certo? Mas tem mais. Cascatas de projeções podem ser ignoradas e convertidas na última. Isso é lindo, certo? Pensa só o seguinte. Você tem uma projeção 3, projeção 2, projeção 1, certo? Não importa a 2 e a 3 mais, só importa a última, certo? Então, tudo bem? Alguém discorda disso? Porque sempre tem alguém que discorda. E você, mas e se o 3 tirar alguma coisa que o 1 não tirar? Né? Isso não é possível, tá? Porque senão algebricamente estaria errado. Porque o 3 tem que ter todos os elementos que existem no conjunto de entrada. Se o 3, o 1, né, o 1 que é o último, tá certo? Se o 3 tirou alguma coisa que não vai ter no 1, ele está algebricamente errado. Então essa seleção, essa projeção não existe, tá certo? Então o 1 tem que receber todos os atributos que ele precisa, vamos dizer assim, certo? Então não precisa das 3, basta a 9. Não, é distributividade, você tem razão, do jeito que está aqui é distributividade. É porque na árvore, a comutação, você tem razão. É porque na árvore eles vão só trocar de posição, e aí vai gerar a distributividade aqui. Você tem razão, matematicamente falando. Aquela outra também que eu mostrei da seleção, matematicamente isso aqui é distributividade.
É que eu acho, isso aqui eu tirei do livro, eu vou checar, mas eu acho que eles chamam de comutação porque você comuta na árvore, tá certo? Mas tudo bem, você tem razão. Aqui, ó, essa aqui também, ó. É, essa. Isso é uma distributividade também, né? Não é uma comutatividade, que seria, né? Tem razão. Eu vou dar uma verificada nisso, Saxa. Terceiro item que você vai anotar para eu verificar. Se ele chama de comutativa por alguma razão da árvore ou se é... Tá. Então, as operações de projeção e união são distributivas, vamos dizer assim, né? É, quer dizer, você pode... É, se você tem uma projeção de A unida a B, você pode fazer projeção de A unida a projeção de B. É, então, a operação de projeção pode ser comutada... Bom, aí novamente é uma distributividade aí, né? Com as operações de produto cartesiano ou junção. Mas, e aí, isso a gente vai fazer, a gente vai ter que fazer, mas você tem que prestar atenção no seguinte, presta atenção, certo? Se eu tenho uma projeção, olha só. Dado L um conjunto de atributos, certo? Sendo que de A1 até AN são os atributos da primeira relação e B1 até BN os atributos da segunda relação. Tá certo? É, se a condição da projeção, bom, da junção, só tiver atributos de L, tá? Só tiver atributos de L. Então, a projeção A junção B vai equivaler à projeção de A, a projeção de A1 até AN, junção. Projeção de B1 até BN, né? Eu vou fazer essas duas. Eu consigo fazer essa distributividade aí, essa distribuição. Né? Distribuição. Então, isso pode ser feito. Então, qual é a heurística que vem dessas coisas que eu acabei de mostrar para vocês? Primeiro, é recomendável que você desmembre as operações de projeção. Tá? E você também vai mover as operações de projeção em direção às folhas. Tá certo? Você também vai tentar fazer o mais cedo possível, do mesmo jeito que a seleção. Por quê? Porque vai diminuir o número de dados que vai para frente na hora que eu projeto. Tá certo? Eu posso criar operações de projeção. Certo? Mas como você pode criar operação de projeção? Na verdade, criar operação de projeção é o contrário disso aqui, ó. É o contrário dessa regra. Concorda? O que essa regra está dizendo? Que se no final das contas só vale a última projeção, se eu botar outras antes, certo? Se eu criar outras, eu não afeto o resultado final. Não é isso que a regra diz? Tá? Então, na verdade, ela existe não para você fazer daqui para cá, mas para você fazer o contrário. Você criar outras projeções embaixo que vão tirar dados que você não precisa. Tá? Então, vocês vão ver isso agora. Por exemplo, eu vi... que da categoria, a única coisa que eu preciso para frente é o código, certo? Então eu projetei o código aqui já, eu criei uma operação de projeção de código, para só ir código e manada para frente. Diga. Mas, por exemplo, sei lá, se você fosse criar uma projeção para o livro lá na folha, você tinha que passar o título também. Hã? Se você fosse criar uma projeção para o livro lá na folha, você tinha que passar o título desde a folha até em cima. Aqui é categoria, hein? Ah, sim. Se eu precisasse de algum dado da categoria, sim. Então você tem que olhar para cima e ver o que. Tem uma posição lá em cima, você tem que passar a projeção. Precisa, é claro. É claro. Não só a projeção, mas o join. Né? Lembra da história do join, que eu mostrei a regra do join? Você não pode detonar aqui um atributo que o join precisa. Senão não dá para fazer um join. Tá? Então se você olhar aquela regra que eu fiz de comutar com o join, né? Eu mostrei que tem que preservar os atributos que ele usa para fazer o negócio dele. Tá certo? Então, na hora que eu fiz isso aqui, ó, é porque o join só precisa do código. E nunca mais isso vai ser necessário. Então, eu fiz a projeção só do código. Tá. Bom, aqui tem uma coisa importante, que é o cara que é mão de vaca. Certo? André, será que vale a pena? Por exemplo, o cara diz assim, ah, esse registro é tão pequeno, é só um registro. Eu ainda vou tacar uma operação de projeção. Pô, será que vale a pena? Você não está exagerando? Na prática, o que vai acontecer... é que esses dois caras, eles vão se juntar, certo? Por que que eles... eu vou mostrar isso mais pra frente. Por que que eles vão se juntar? Porque não faz sentido eu ler o registro inteiro
gravar o registro inteiro para depois ler e projetar ele. Então o que acontece é, eu leio, seleciono, e na hora de gravar ele olha, mas é para o quê? Projetar o quê? Código? Então eu só gravo código. Então no fundo o algoritmo implementa essas duas operações juntas, já, na mesma hora. Tá. É por isso que elas... É importante você trazer, criar projeção para tudo. Dá para projetar? Projeta. Dá para projetar? Projeta. Bom, você está um exagero de projeção. Um exagero, é isso que você tem que fazer. O máximo de projeção possível aonde der. Aqui, eu só vou precisar do ISBN do título. Cuidado, galera! Cuidado! Tem gente que erra muito em projeção. Ah, mas no John eu só preciso do ISBN. É, mas lá em cima, na projeção final, eu preciso do título. Tá? Então eu tenho que projetar os dois, tá certo? Um para usar no join e outro para usar lá em cima. Tá? A ordem da seleção. Geralmente a gente põe nessa ordem aí, mas não faz muita diferença porque ele vai juntar as duas. Tá certo? Geralmente a gente bota a seleção depois. Mas pode ser outra ordem. Pode ser o contrário. Ele vai juntar as duas coisas. Geralmente a gente põe nessa ordem porque às vezes, aqui por exemplo, você ia cortar o nome, não ia ter nome. Você entendeu? Se você botasse a projeção antes. Certo? Você ia tirar um cara que esse cara precisa. Então é mais seguro você botar sempre nessa ordem, porque esse cara nunca tira a coisa que esse precisa, mas o contrário é verdade, assim, entendeu? Como tanto faz, a gente sempre bota a seleção embaixo para você não correr o risco de cortar alguma coisa que a seleção precisa. Tá. É para fazer a projeção nos dois lados, embaixo a projeção para nome e código, e aí faz a seleção. Não, nesse caso não valeria a pena, porque como ele junta as operações, você está falando projeção nome código, depois seleção nome, depois projeção código. Não, isso a gente não faz, não vale a pena, porque como ele junta as operações, tá certo? Para fazer a projeção nome código, ele teria que ler o registro, concorda? Aí ele iria geraria um intermediário para depois esse cara entrar aqui, né? Então o registro todo vai ser lido, certo? Nesse momento. Então vale mais a pena você fazer assim, porque ele lê o registro todo, seleciona e só grava o código. Tá? Então, nesse caso, a gente não faz assim, tipo, botar projeção, seleção, projeção. Não, isso a gente não faz. Ali a gente bota uma seleção e uma projeção. Tá. Todo mundo entendeu? Então, vejam as projeções que eu introduzi. Eu introduzi essa porque eu só preciso do código para cima. Eu introduzi essa porque eu só preciso do ISBN título para cima. Eu introduzi essa porque eu só preciso do ISBN para cima. Tá? Aqui é a mesma coisa, essa projeção vai se juntar com esse join. Na hora que ele fizer o join, ele grava só o ISBN na saída, certo? Então, mas é um exagero. Não, não é um exagero. Põe. Aí, eu fiz esse join aqui, e aí eu fiz a última projeção, né? Certo? Tá. Tudo bem? Todo mundo entendeu essa heurística? Então, identificar sub-árvores com operações a serem combinadas em um algoritmo. Tá certo? Tá. O que isso quer dizer? É aquilo aí que a gente já viu. É, por exemplo, a seleção pode se combinar com a projeção. Aí você combina. Tá? O join pode se combinar com a projeção. Tá? Aí você combina. E assim você vai combinando que dá para combinar. Tudo bem? Todo mundo entendeu isso? Exercício. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa depois. Não. Exercício. Tá? Então esse é o exercício, mas eu quero fazer o seguinte, gente. A gente está com mais uns 25 minutos aí, mas eu não vou entrar em outro assunto, porque vai ficar muito pouca coisa. Eu quero que vocês entreguem o exercício. Como na última aula a gente... Deixa eu dar um pause aqui que já terminou, né? Como na última aula.